Olá fera, questão bem interessante. Ó. Ele fala aí de uma apresentação musical. O músico na plateia percebeu que conseguiu ouvir perfeitamente o som da banda, perdendo um pouco de nitidez para as notas mais agudas. Então a gente lembra aí que o agudo, agudo são as frequências altas, frequências elevadas. Tem a ver com a altura do som. Ele nos dá aí a velocidade de propagação do som no ar e nos dá as frequências aí, ó, de 20 a 4000 Hz, que é justamente a região das frequências das notas emitidas aí nesse concerto musical. E aí a gente pode pegar essas frequências e já calcular quem são os comprimentos de onda que estão associados a cada uma das frequências, ó. Então, se a gente pegar, por exemplo, a frequência menor que é de 20 Hz aí, ou seja, a parte grave, a parte grave, confere, ó, grave é a frequência menor, que é o de 20 Hz. Se a gente for calcular aí o comprimento de onda relacionado à nota mais grave nesse concerto, calcula comigo. 340 metros por segundo é o λ mais grave, ó, vou botar g vezes a frequência 20. Vai cortar aqui e nós temos um lambda g que é de 17 metros. Vamos agora calcular quem é o comprimento de onda envolvido com a nota mais aguda. Ó. Agudo. Agudo. Que é de 4.000 Hz, emitido aí nesse conserto. Então, vamos calcular. A velocidade do som não vai mudar, porque o meio não mudou, 340. É o lambda mais agudo vezes 4.000. Vai cortar aqui esse zero com esse. Nós temos que esse lambda mais agudo vai dar, é, aqui vai ficar, simplificando por 2, 17 sobre 200. A gente pode fazer aqui, ó, 17 dividido por 2 dá 8,5, 10 a menos 2, ó. 8,5, 10 a menos 2 dá 8,5 centímetros, beleza? Porque aqui ia sair em metro, eu já coloquei logo em centímetros. E aí eu pergunto o seguinte, ó, quando nós temos aqui pessoas, ó, vou fazer a silhueta aqui das pessoas no show, ó, pessoas que são mais altas do que... Esse músico lá que estava na plateia. Ó, imagina que essas pessoas estão aqui na frente do músico. O músico está aqui atrás. Ó, essas pessoas estão na frente. O som que vem lá... Ó, imagina que aqui está o concerto, tá bom? O som vem de cá. Quando o som vier e for... Aí vem a palavra-chave. Contornar esses obstáculos, o que, é que vai acontecer? A gente sabe que a difração ela é mais acentuada. Quanto mais próximo for o som... Do comprimento de onda da onda envolvida, confere. Então o que, é que acontece? Ó? Esse comprimento de onda dos agudos ele é muito menor do que o tamanho do obstáculo. Confere, ó, o tamanho dos obstáculos aqui, ó, a distância entre as pessoas e o tamanho das pessoas, chega a ser aí da ordem de vários centímetros a metros. Entende a ideia, né? Isso aqui chega a ser de vários centímetros a metros. Ou seja, para os sons agudos, o comprimento de onda agudo, essas distâncias D aqui do obstáculo elas são bem maiores do que o comprimento de onda do som agudo, fazendo com que o agudo não difrate tão bem. Nós vimos essa questão da nitidez da difração, difração mais acentuada e menos acentuada. Se esse tamanho do obstáculo ou o tamanho das distâncias aqui entre os obstáculos for da ordem do comprimento de onda, nós vamos ter uma difração bem acentuada e aí nós vamos perceber esse som. Se por acaso a difração for pouco acentuada, como ocorre aqui no agudo, ó, nós vamos ter uma difração pouco acentuada e ele não vai ter tanta nitidez, que é justamente o que ele consegue aí perceber. Ó. Percebeu que eu ouvia quase perfeitamente a banda, perdendo um pouco de nitidez nas notas mais agudas, justamente por isso. Ó. Repare que o grave está na ordem de 17 metros, que aí gira em torno dos metros, que são justamente as pessoas que estão aqui. Beleza? Então o grave vai conseguir difratar melhor do que o agudo aqui nessa questão por conta disso. Então o fenômeno aqui, o principal fenômeno ondulatório responsável por essa diferenciação do som é justamente a letra A, a difração sonora. Um forte abraço e até a próxima.